Entrevista com o zagueiro Gabriel Tocantins, capitão da equipe do Botafogo na Copa São Paulo. Tocantins, primeira pergunta, como você vê a preparação do Botafogo para a Copa São Paulo? Primeiramente, bom dia. A gente vem treinando desde o final da Copa Paulista, bem intensificadamente. O grupo vem se preparando para poder fazer uma boa competição. Estamos bem focados. Segunda pergunta, qual a importância da Copa São Paulo para vocês, garotos, após a competição não ser realizada no ano passado? É uma competição que toda a rapaziada da nossa idade sonha em jogar. Então, eu creio que é uma competição muito importante, tanto para poder ter uma oportunidade profissional, quanto para poder ter uma evolução. Certo. Mais uma pergunta. Como você, Tocantins, está após um empréstimo terminar a temporada como titular do time principal na Copa Paulista? Adquiri muita experiência nessa participação da Copa Paulista e também no meu empréstimo. E creio que tenho mais segurança, mais confiança para poder fazer jogadas e mostrar o meu trabalho. Certo. A última pergunta. Com essa experiência no time principal, na reta final da Copa Paulista, o que você pode passar para a equipe da Copa São Paulo, que tem média de 18,3 anos? Posso passar um pouco da minha experiência, que eu participei na competição de 2020. Chegamos nas quartas de finais, fomos eliminados para o Internacional. E creio que nessa vamos dar de tudo para poder chegar na final.